O Jorge, ele está com um projeto para colocar no Face uns históricos e ele colabora com a história oral, com a história virtual do atletismo. Então ele pediu para fazer primeiro uma introdução. Você não está gravando agora não, né? Eu estou gravando. Não, ele pediu para eu fazer primeiro a introdução, a minha introdução, para poder colocar no Face. Já era, bora. Introdução no final, não dá. Você ainda quer que eu faça? Pode falar. Uma das razões, a razão principal que nós estamos aqui é essa homenagem que eu quero prestar a vocês, partilhar com vocês. No momento que eu vou conduzir a Tocha Olímpica. Logicamente, vai ser um momento sem palavras, muito, muito importante, porque as razões, são três razões na qual eu fui selecionada. Primeiro, pela minha carreira no atletismo. Meus netos, as minhas colocações em competições internacionais, meu ranking mundial. Em segundo lugar, foi a minha luta política para que eventos de longa distância femininos fossem incluídos nos Jogos Olímpicos. Em 1975, 72, a distância nos Jogos Olímpicos de Munique, a distância mais longa, 1.500 metros. Quando o movimento de corridas começou a crescer, não só começou nos Estados Unidos com a vitória de Frank Schaffer, o movimento iniciou lá, logo depois eu vim para o Brasil e vi que esse movimento estava acontecendo nos Estados Unidos, mas não aqui. Então eu tive uma ideia de oferecer essa oportunidade. Em 78, como vocês sabem, a razão que vocês estão aqui, através da Prenda, começamos com esses eventos e hoje nós sabemos que o que nós começamos foi uma revolução que não, sem par, sem coisas iguais, porque em qualquer fim de semana que nós, aqui no Rio de Janeiro, nós podemos presenciar a participação de 15 mil, 20 mil pessoas em qualquer prova que nós vemos aqui para pensar na mesma coisa. Isso é produto não só através da iniciativa, mas de vocês, entendeu, participando. Eu consegui reunir mais ou menos 70 pessoas daquela época. Vocês são os pioneiros, ninguém vai tirar isso de vocês. E por esse motivo, um desses motivos que eu estou conduzindo a tocha, essa iniciativa, essa liderança, esse pioneirismo que vocês fizeram acontecer. Então é por isso que eu quero estar aqui e fico muito agradecido que vocês vieram hoje para esse momento, que eu não sei como vai ser, ainda nem sei o dia, nem o momento, o que vai ser na minha condução da tocha. Eu sei que o dia vai ser bonito, porque quinta e sexta a previsão vai ser boa. E eu quero também dizer para vocês que vai ter uma gravação. Nós vamos fazer um mini documentário. O Eduardo não está aqui no momento, mas ele esteve aqui um pouco mais cedo. Ele vai começar lá em casa com a minha preparação para sair de casa, para ir até ele me acompanhar até o local onde eu tiver que me apresentar. E de lá ele vai fazer, juntamente com a equipe dele, a gravação toda. E no final, com vocês, logicamente, ele vai ter equipes filmando vocês ao longo do percurso, onde vocês estiverem. E no final, eu gostaria que vocês estivessem comigo para não só ajudar nessa gravação, que vai ficar, tenho certeza que vai ficar novamente na história, mas partilhar da sua experiência no início do movimento. Então, eu sei que alguns de vocês vão ter que sair, mas o que eu gostaria de fazer, como podemos até sentar, é saber se alguém tem alguma... pode
compartilhar conosco a sua experiência, como é que foi a primeira prova, qual foi a primeira prova, quando foi, o que aconteceu, porque eu recebi de vocês, através de e-mail, através do Face, algumas notinhas. Poxa, quem foi que disse que eu tinha uma berlineta e na corrida das paineiras teve uma tempestade no dia antes, a árvore caiu? Foi você, Narciso? Tinha uma berlineta e eu ajudei a retirar a árvore e tudo mais. Então isso, para nós, ainda é uma história oral. E eu estou, o meu projeto, eu estou com esse projeto de tornar essa história oral uma história mais, mais através de um acervo desse material, porque eu estou com o material da printa, já comecei a digitalizar, e inserir também essas experiências de vocês, de cada um de vocês. Por exemplo, o Altamiro foi um dos primeiros que acreditaram na printa. O Altamiro é da Pantur, e ele, através, inclusive, do circuito de corridas da printa que nós fizemos, que oferecíamos a passagem para o primeiro masculino, primeiro feminino. Dalvinene, você ganhou esse... Você ganhou da avó, não foi? Foi a avó? É, foi da avó. E foi através da Pantur que nós conseguimos enviar os vitoriosos para lá. Então, ficam preparados. E aqui, nesse momento, assim, a gente vamos ver quem é que tem alguma história, uma experiência. Bom, Narciso, vem cá, então vamos falar da berlineta. Das corridas das paineiras, eu queria, não estava lembrando que tinha corrida, ninguém ia, ia treinar para a maratona, então fui levar meus três filhos pequenos na época e fomos treinar. Eu estava treinando, quando eu chego lá, tinha dado um temporal, caiu árvore no meio do caminho, a corrida ia ter que passar e voltar. Aí eu estou lá treinando, aí o senhor chegou assim: ah, cara, você vai correr? Eu falei assim: eu estou treinando só, assim, poxa, você podia correr. Eu nem sabia. Aí você falou: porque caiu uma árvore e eu estou precisando do carro para fazer esse transporte. Você pode usar o carro, não tem problema. Depois eu pego no final. Aí fui fazer um longo de 30 e poucos quilômetros. E ele olhou e levou a abelhinha. Aí eu estava treinando e a corrida nada de passar. Eu resolvi subir a serra, né? E subi quando eu voltei e deixar os garotos que eu ia voltar, os 3 anos pequenos, né? E agora que eu voltei, quando eu voltei, o garoto falou assim: ah, passou o carro aqui te procurando e você não estava, ele foi embora. E cara, e agora? Aí alguém falou assim: não, agora eu sabia mais ou menos, eu não sabia exatamente onde você morava ali, foi perto da... Aí eu levei o seu carro para minha casa. Ele levou a chave embora para casa. Boné? Não, não era Boné, não. Não era mulher, não. Morava lá em Botafogo? Não, ele trabalhava em Botafogo, numa daquelas empresas grandes que tem ali na beira da praia, na época. Não lembro. Era ou Serginho ou Paulo. Ah, acho que era Paulo. Ele levou a chave. Mas devolveu depois que você devolveu? Alguém fez a ligação direta e uns 3 dias depois eu fui lá em Botafogo e peguei a chave. E agora ele está ali. Ótimo. Primeira corrida que eu trabalhei para a Finger, eu fui chamada por uma colega da universidade, da Gama Filho. Eu fazia educação física, o Edinho era da minha turma. E um dia vem uma amiga e fala assim, uma colega da faculdade: ah, vai ter uma corrida, não se lembra, vai ter uma corrida e tal, então precisando de gente para trabalhar, você quer ir? Ah, quero. Não, lá fui eu, toda animada. 79. Uma das primeiras corridas. Bom, o que eu tenho que fazer? Tivemos lá a reunião de staff. O que eu tenho que fazer? Você vai tomar conta do posto de água.
Tá, o que, que eu tenho que fazer? Garantir que todo mundo beba água. Naquele tempo a água era carregada em tonéis, então me deixaram lá no posto 6, na curvinha ali para pegar, não lembro mais o nome daquela rua. Me deixaram ali com umas mesas que a gente montava na hora e uns tonéis assim de água e um monte de copinho de plástico. Aí tudo bem, estou lá esperando e tal, e nada do pessoal aparecer. Daqui a pouco começa. Passou o primeiro pelotão, tinha água para todo mundo. Falei, ah, que bom que acabou. Daqui a pouco eu olho, aquela galera chegou. Não tinha mais água. Juntei a galera que estava na calçada, só assistindo. Gente, me ajuda aí. Carregamos os tonéis vazios e fui encher no prédio que tinha atrás da gente, naquele lugarzinho que lava o pé para a água, assim, da praia. Arrumei a mangueira com o porteiro, enchemos os tonéis, carrega o tonel de novo. E eu soube muito que deu tudo certo, ninguém ficou sem água. E eu soube muito tempo depois, ninguém morreu. E alguns anos depois, gente, a Indaiá foi a primeira empresa a servir, a vender copo de água fechado por causa das corridas que a gente começou a fazer. Foi. Muitos anos depois, eu tive contato em Indaiá. Foi uma das primeiras empresas a começar a fazer aqueles copos envasados. Eu dizia, para ser importante, não era de plástico, não era de papelão, de bota de mal. Era de papelão. Então, essa sim, para mim, é uma história inesquecível. Eu nunca mais larguei essa... Vamos lá, Fernanda. Eu acho que ninguém contou essa. Qual é? A maioria das corredoras de rua são muito magras, tem pouco seio, né? A gente corria sem sutiã. Aquela época não havia sutiã para nós, né? A gente corria sem sutiã, igual homem, né? Aquelas blusas que já eram modernas naquela época eram em rede, né? Aí eu falei assim, ih, tá chegando um monte de gente com sangue no seio. Aí quando eu olhei pro meu também cheio de sangue, era de esbarrar na tela. Na maratona que eu corria isso. Muitos homens chegavam com seio. Agora, a outra que eu queria falar, né, que até hoje existe, é nas maratonas as pessoas que pegavam um ônibus, cortavam o caminho, aí erravam no corte, cortavam de roda e chegavam lá na frente. Então, essa do material, muitos corredores de categoria colocavam os paradacos. As mulheres ainda tinham, entendeu, o sutiã, não próprio, mas ainda tinham uma certa proteção. Mas os homens, é muito deles. Vem cá. Vai dar um nome. Os caras, babaca, o que tu vai fazer lá na Zona Sul, rapaz? Correr lá na Zona Sul, aliás, uma série de caras começaram tudo comigo depois das corridas que eu corri. Foi a minha primeira maratona que eu corri. Eu tinha ido assistir a Atlântica Boa Vista, aí distribuíram lá uma planilhazinha de um mês. Eu peguei aquela. Lembra vocês distribuíram lá? E eu. Pô, cai dentro daquela planilha, eu sei que não sei isso mesmo. Na maratona dava lá na maratona lá. Aí o mais interessante foi quando eu ia chegando na escola naval e vinha um pinguim ali na minha frente. Falei, que velho, mas não passa de jeito nenhum. Pinguim, não me passa. E tinha um outro daí também, que, pô, na época, era louco, né? Ele, não me passou, não, mas aí o velho de maravilha fiquei ali. E passei na pele também, todo mundo na praia. Falei, o que eu tô fazendo aqui? Vamos de óculos correndo, sabe? Mas o mais interessante, porque a única foto que saiu no Jornal do Brasil foi a minha foto. Você errava. A camisa com os pênis daquele Lecoque, bolado. Um short grande. Legal. E a outra. Você mandou essa foto pra gente? Não, mandei. Manda. E a outra foi na subida do Cristo. Você passou por mim, o carro falou assim: vai deixar aquela moça passar você, corre. E eu fiz assim, mano. E aquilo ali foi. É isso aí, moça aí.
primeira de Copacabana? Eu corri a segunda de Copacabana. Primeira de Copacabana, vem cá, vem cá. Primeira de Copacabana, vem cá, vem cá. Eu faço o primeiro. Tem que falar, pô. Eu não tenho o que falar. Segunda de Copacabana, mas não é aquela do mesmo do ano, não. Ela era, foi, se não me engano, foi em maio. Por que, moçada? Vamos porque prestar atenção aqui. Porque Copacabana era só 31 de março, que era o exército de Patrícia, eram 4 quilômetros. Ok, moçada, só para colocar esses dados, entendeu, no lugar. Em 77, houve a corrida dos veteranos. Quem iniciou, quem teve essa ideia foi o William Kerr. O William Kerr, contar um pouquinho da história, como é que isso se passou. Pouco antes de eu vir para São Silvestre de 77, o meu pai, inclusive o Paulo César, que era meu cunhado, ele falou, Leonora, tem uma corrida que eu já tinha... Assistente na Printer, sócio na Printer, né? Ele era meu sócio. Ele falou assim, olha, porque eu já tinha comentado que não havia oportunidades, não havia corridas. Oi! E aí eu vim para São Silvestre, sabendo que havia essa corrida dos veteranos, 12 quilômetros, eu falei, pô, que bacana, alguém tem essa iniciativa de oferecer oportunidade. Naquela época eu era consultora da FAP com o Júnior Belas, aí eu falei com o Jim Davis, quer dizer, a FAP ainda estava iniciando, eu conhecia muito, muito bem ele, que era ali de Boston. Eu falei, Jim, vai ter uma prova lá no Brasil e eu gostaria de levar algum material para oferecer como prêmio. Tem alguma sucata, alguma coisa? A foto está aqui. Exato. Aí ele falou, leva, entendeu? Aí eu trouxe, consegui um contato com o William. Falei, William, me apresentei. Estou indo para São Silvestre, não vou poder participar da prova dos veteranos. Mas aqui está esses prêmios para você dar para os vencedores. E quando eu retornar, nós vamos sentar e vamos planejar, entendeu, outras corridas como essa. E foi assim. Voltamos ao Paulo César e eu começamos a projetar esse início de oportunidades. E a primeira corrida foi a corrida de Copacabana. Começou no posto 6 e até o Leme e voltava. E depois nós continuamos, isso foi em julho, 9 de julho de 78. Logo depois teve 400, 500 pessoas. E para essa prova eu trouxe as camisetas, essa daqui. Se vocês verem aqui atrás, bom, depois você vê, é New Balance, é a camiseta da minha. Eu trouxe todas as camisetas da minha, não sei como é que eu trouxe, entendeu? Mas eu trouxe. E depois fizemos a meia maratona naquele mesmo ano, em 78. Foi a corrida que eu vi passando, que me estimulou a voltar a correr. Foi aí? Eu tinha corrido na escola de cadete, tinha saído e estava só jogando futebol. Quando eu vi a minha maratona, eu falei, caramba, corrida, vou voltar a correr. E aí, aí comecei a treinar, tive algumas semaninhas de treino e corri a corrida de Copacabana. Na segunda vez? A segunda corrida de Copacabana. E aí a outra corrida qual foi? A maratona. Aí foi com a maratona. Exatamente. Não consegui fazer. No 21º quilômetro eu comecei a doer tudo. Não sei você correu a meia, né? Não, não corri a meia. Eu vi. Não.
Você correu a maratona, 21 quilômetros. Ah, sim, eu consegui fazer meia na maratona. Aí subi no carro da Coca-Cola e assisti, o carro madrinha, e assisti de camarote a vitória. Foi o Hélio Aguiar, se não me engano. Olha aí a capa dela. Hélio Aguiar, se não me engano, primeiro colocado. Se não me engano, o Passarinho foi segundo e o Baltar foi terceiro, vice-versa. Assistir a briga dentro de camarada, terminando na escola do Instituto Físico do Exército. Logo depois, fizemos a internacional. Nessa corrida, acho que o João não fez se o João da Mata estava, não. Tava, não, não. Não, o João da Mata veio bem depois. O João da Mata veio depois. O João da Mata fez poucas corridas de ossos. Não, foi o Hélio Aguiar. Inclusive, ele já morreu, inclusive, com a cabeça, se não me engano, ele corria com a cabeça de São Paulo, se não me engano. Ele corria com a cabeça de São Paulo. Não, o Hélio Guiar também parece que também corria. Acho que corria com a cabeça de São Paulo. Essa maratona é engraçado porque, na realidade, eu fui um corredor de 800 mil. E a gente usava o seu Fred lá do Fluminense, que deixava a gente correr algumas corridas, sabe? Que a gente tomava bronca às vezes, porque eu ia correr na rua e não podia, porque atrapalhava na ponta. Baltar estava lá nessa época. Baltar era fominha, tomava bronca, a gente olhava pro seu Fred. Ele precisava de pagamento. E eu corria, eu tomei a bronca quando eu fui correr a maratona, corredor de 800 mil, correndo maratona na época, mas porque também eram poucas pessoas. Lembra? Eram poucas pessoas. Principalmente. Acho que a largada foi dentro da. Foi dentro da justiça. Foi dentro da escola. Quer dizer, eu fui correr pra justamente bater no mundo e me incentivar. Ela que é culpada de tudo. Não, a minha pergunta inicial, como é que você soube da primeira corrida de Copacabana? Eu acho que é um fato muito importante. Não, sim, porque eu era lá do Fluminense. Ah, entendeu? Aí tinha o Vinícius, o Augusto, essa turma toda. Nós trabalhamos na primeira corrida de Copacabana. O César foi o maior culpado de eu ter entrado como exemplo de pessoas, entendeu? Que ele era na época, ele é mais veterano do que eu. Ele era um exemplo de pessoa já naquela época, entendeu? Então, ele foi. Agora vem cá. Mas até hoje o César tem um projeto que valeria a pena falar ali. Não, vem cá, vem cá, vem cá. Treinamento de longa distância feito na floresta. Ele foi pioneiro nisso. Eu me lembro que eu corri até com outro treinador, mas chegava lá e botava a gente, todo mundo divididinho, você vai fazer tanto por quilômetro. A gente ia todo mundo correndo na trilha, junto, dentro do tempo de cada um. É excelente. Tem alguns alunos aqui meus. Eles dizem que eu sou jurássico, não sei porque. Não, você é jovem há mais tempo. Isso. Isso aí. Mas a Eleonora não sabe. A Eleonora foi uma pessoa muito importante na vida, na minha vida pessoal, né, na minha vida profissional e na vida de muitas pessoas. A primeira corrida de Copacabana, você convidou os atletas do Fluminense para colaborar na organização da prova. Uhum. Tá? E nós lá estivemos. A reunião foi realizada em termos de planejamento, né? Cada um com a sua função, né? E onde nós aplicamos, né? As dificuldades eram muitas até então. Só um parente, chegou o nosso queridíssimo juiz. Mas então, eu me lembro inclusive de um dos treinadores na época do Fluminense, que era repórter do Jornal do Brasil, Ulisses Laurino. Ulisses Laurino, né? Que fazia muita matéria sobre atletismo na época e, enfim, fez algumas sobre todos nós, sobre mim, enfim. E Ulisses chegando para cobrir a prova, ele ficou muito impressionado com todo o procedimento metodológico da organização da sua prova. E você trouxe o know-how de fora para cá. Né? E isso foi uma coisa muito importante, porque estimulou muito nós, atletas, na época, de, olha, eu gostei muito, eu gostaria de dar uma continuidade a esse processo de estar participando e tal. E 10 anos depois, exatamente 10 anos depois, eu recebo uma ligação na UFRJ, do professor da UFRJ, do presidente da Confederação Brasileira de Atletismo, na época, Roberto Bessa de Mello, me convidando para ser o diretor da Confederação Brasileira e para ser o diretor do primeiro campeonato mundial
de atletismo, no caso corrida de rua, que foi a prova em 89 para mulheres, no Aterro do Flamengo, né? Primeira prova na América do Sul, dentro do Campeonato Mundial. E o Gesta me convidou para ser diretor técnico da prova. Que beleza! Mas isso foi graças à participação e à experiência, o conhecimento adquirido nas provas da frente, né? E eu corri a maratona. Em 83 eu fui o sétimo geral na maratona. Opa! Marcou muito a vida de todos nós. Sem dúvida. Foi um exemplo para todos nós, foi um exemplo para os organizadores. Eu acho que nós só chegamos onde chegamos hoje pela colaboração da Printer, logicamente de outras pessoas também, perfeito? E de muitos atletas, né, que estão aqui, de todos que estão aqui basicamente, né, da Alvirene, Julinho, né, que é muito das antigas, né? Me chama de velho. Né, aqui, de todos. E esse momento, né, de congraçamento, de reunião, isso realmente nos remete àquele momento. Né? É extremamente emocionante estar aqui. Nosso parceiro de prova, onde a gente brigava, né, ali, né, com o pessoal mais top, enfim. Mas é um momento realmente que relembra, né? Relembra muito. Né? E hoje nós estamos com um projeto, né, um projeto de descoberta de talentos nas comunidades, buscando dar um pouco mais de sustentabilidade a essa garotada. Eu recebi um apoio agora recente do Comitê de Tango, o Comitê Americano também assinou com a possibilidade de nos ajudar, né? Então hoje nós temos um grupo de aproximadamente 53 jovens de várias comunidades do Rio de Janeiro, comunidades carentes. Estamos na Baixada também, estamos na região metropolitana, estamos na região dos Lagos. Um projeto em Búzios que acontece há mais de 30 anos, do Amauri. Né? É, vai sair coisa boa aí, né? Então, com jovens, a partir de 12 anos de idade, conseguimos bolsa de alimentação para essa garotada toda, conseguimos bilhete único, conseguimos uniforme, tênis da Nike, tênis de graça, né? E o que é mais importante? Um estudo para essa garotada, nós conseguimos um convênio, que é fundamental que eles estudem, o futuro deles depende disso, e conseguimos bolsas do curso de inglês da cultura inglesa. Né? Então, 6 anos. Né, solicitando, eu sempre digo a eles, olha, eu tenho que pedir e eu peço pelo futuro dessa garotada. Tá? Porque quem sabe nós temos aí, nesse projeto novo, um projeto recente, né, a descoberta de um talento que vai representar o Brasil no próximo Campeonato Mundial, na próxima Olimpíada, quem sabe. Né? Temos observado muita gente de qualidade, jovem de muita qualidade. Tá? Isso nos motiva muito. Trabalho. Então eu quero agradecer muito a você, né? E agradecer a convivência com todos os colegas. Não quero tomar muito tempo de falar muito, mas eu gostaria de. Muitos de vocês já sabem, mas eu com a minha carreira esportiva, no atletismo, a um grande técnico, Frederico Rodstadt. Ele foi, não só como pessoa fora de série, mas um técnico da melhor qualidade técnica profissional. Foi ele que me deu, entendeu, os primeiros passos em treinamentos e condicionamentos. Eu acho que eu fiz, educação física, fiz mestrado lá fora, mas isso, muita teoria e a prática, e o que ele trouxe lá de fora, da Alemanha, as viagens dele trazendo para nós, foi o início, a base para eu deslanchar a minha carreira no atletismo. Isso eu quero lembrar todos vocês. Devemos muito ao Fred, sem dúvida alguma. Devemos muito ao Fred. Muitos de vocês não devem saber, eu tive uma época na minha vida que eu fui trabalhar na Verão, no Estaleiro. Lá em Jacuecanga, não sei se vocês conhecem, que faz navios e reforma em plataforma, né, de petróleo. E
Assim que eu cheguei lá, eu já estava engajado na corrida, foi em 1985. Tinha corrido minha primeira maratona em 1981. Conheci a Leonora, que por coincidência nasceu no dia 13 de novembro. Mesmo dia que eu faço o aniversário também. Ele é mais velho, hein? É, eu sou mais velho. Um ano só. 66, 68, 67. Vai fazer 69, 68. E fui para o Verôme, e assim que comecei a trabalhar no Verôme, eu tive a ideia, né, de chamar a Leonora para dar uma palestra lá para o pessoal muito ocioso, o pessoal sedentário, trabalhando na Verôme. E o que é que aconteceu isso tudo, né? A multiplicação do milagre, né? A multiplicação dos peixes. A Leonora esteve lá, fez uma palestra maravilhosa, o pessoal ficaram empolgadíssimos, e foi montado um clube de corredores do pessoal de Angra. E muitas dessas pessoas, às vezes, encontram comigo ao longo da vida, e uns que eram safenados e chegam e agradecem até hoje. A Leonora, então, eu quero compartilhar isso com vocês, que foi uma experiência. Valeu. Agora é com você. Aí, Julinho, vai lá. Não, sei lá, que é porque eu falar de Leonora, a gente tem que falar antes da corrida. Eu não sei se você sabe que o Leonora é primo irmã do Bebeto de Freitas, primeiro campeão do mundo do voleibol. Já é da família dela. Isso aí é uma família de vencedoras, Leo de Freitas, isso aqui, entendeu? Quando ela já tem isso, ela já tinha uma base muito grande de família. Leonora também? O papai agora dela no Fluminense. Cheguei a falar. Depois ele jogou o voleibol dele, então. Tenizinho também. A corrida foi onde ela se consagrou. Mas ela tem uma história no esporte de berço, de família, de objetivo. Então eu prefiro falar assim, não precisa falar de mim nem dela de corrida, entendeu? Eu gostaria de dar esse depoimento assim, antes a isso, porque... Por coincidência, é um bom de dia. Falando em voleibol, nós fazíamos as peladas já de voleibol na praia ali perto da região ali, que eu via esse cara. Eu morava na Avenida Atlântica, no primeiro andar, a rede, eu saía de casa, estava na rede. Ele jogava pelo Botafogo, e eu fiquei realmente mirada, eu nunca vi um toque de levantamento. Tão perfeito, tão suave como... Só uma coisa para terminar. Eu sou o primeiro líbero da história do Brasil. Eu sou o primeiro líbero. Voleibol, falando de mim antes de corrida, a mesma coisa de para ele, voleibol. E ele tinha, entendeu, um pouco mais quilos do que agora. Isso, era um pisoto. Ele se movia mais rápido. Por causa da emagrecer, eu era o pisoto. O que a corrida fez conosco, né? Nossa. Obrigado. Cadê a camiseta? Já pegou? Será que entra? Marinha, conta a sua história. Conta a sua história. Uma atleta de expressão, mas eu corria, competia. Aí uma irmã de criação, a mamãe criava uma menina que corria muito bem. E a gente começou a tentar conseguir um patrocínio. Aí eu comecei a fotografar, não pode e tal. E conseguimos, na casa pernambucana, que você também foi patrocinado. Mas aí os amigos ficavam, poxa Marinha, faz a minha foto, a gente compra. Aí eu corria e fazia um corte. Até que você foi fotógrafo, não, melhor do que a corredora, né? Eu fazia só o corte, mas a coisa foi virando uma bola de neve. Aí eu fui parando de competir para fotografar as pessoas correndo. E aí descobri, eu estava fazendo psicologia na época, descobri que, como eu sou libriano, eu sou meio perfeccionista, faço tudo certinho,
Aí eu descobri que não existia uma profissão de fotógrafo. Fotógrafo não era profissão. Para eu ser profissional, eu tinha que fazer uma outra faculdade. Foi quando eu parei com a psicologia e entrei na comunicação social. E é na área de imagem, né, que é uma coisa que eu gosto muito de fazer. Aí virei jornalista por conta da corrida. Quer dizer, eu virei fotógrafo por conta da corrida e jornalista por conta da corrida, né? E aí cobri vários eventos. Graças a Deus. Não, você foi pioneira na fotografia. Foi pioneira na fotografia. Descobri esse filão, né? Também vivi dessa fotografia durante um tempo. Descobri que você podia viver disso, porque só tinha eu fazendo na época, né? Depois apareceu aquele cara de Campo Grande que foi assassinado. O Fernandes, né? Hoje agora tem um site, tem várias coisas, mas eu praticamente inventei esse trabalho, né, de fotografar para o atleta sem querer. Só dava você nas corridas. Aí eu parei de competir, mas eu continuava correndo, atividade física também. O Júlio ainda é um resistente, mas de que eu fico chateado. É que os paulistas tomam conta da corrida no Rio de Janeiro. Exatamente. Isso, o Júlio é o único resistente. O Júlio publica uma corrida de São Paulo. Ele estava fazendo uma corrida que estava tudo pronto, com uma foto lá, tudo pronto para Aparecida do Norte e tal, né? Eu sou foda porque eu digo o nome mesmo. Aí o presidente da federação coloca lá uma ameaça para o Julinho. Julinho, espero não ter que acioná-lo juridicamente, não sei o quê. Eu comecei a rir ali. Eu falei, cara, isso deixou no Facebook, não é o que a pessoa escreve, né? Aí eu mandei uma mensagem para o juiz, Julinho, dei uma gargalhada, né? Não tá fácil para ninguém, todo mundo atrás de um, né? Todo mundo correndo atrás. Aí eu falei, por que que o presidente da Federação de Atletismo do Rio de Janeiro tem a ver com a corrida que vai acontecer em São Paulo? Mas o Julinho gentilmente escreveu uma mensagem explicando, é em São Paulo, mas eu não vou perder o que é para mim. Quanto tempo a piada, né? Imagina. Se eu não tivesse esse de humor, não vai ser. Mas isso também foi porque ele não podia ficar com a Printer aqui. Nossa, Eleonora tivesse. Eu ganhava uma grana, né? Se tivesse ficado com a Prenda aqui, não tinham deixado esses paulistas entrar para os deles entrarem. Não deixei mesmo. Entendeu? Porque as corridas eram para os corredores, ele queria, entendeu? Colocar a mão de mim, entendeu? Federação. Mas foi... Quer dizer, com isso, eu pude acompanhar a trajetória de Eleonora, né? O efeito dela foi coisa que pouca gente conhecia, né? E além das corridas de rua deverem o que é essa febre hoje, devem Eleonora, a própria maratona olímpica, né? Eu tive que publicar isso, insistir que as pessoas tivessem esse conhecimento, né? E a Vanessa Figueiredo me ligou e disse: gente, as pessoas não conhecem Eleonora. Eu falei, cara, e não estão interessados, né? Porque o negócio de corrida é ganhar dinheiro. Eu quando falava com as pessoas, você sabia que Eleonora, a maratona olímpica, a categoria feminina, existe com a de Eleonora, então as pessoas olhavam assim para mim como se eu estivesse falando. Eu disse que eu não tenho uma certa credibilidade, entendeu? Eu não sou o tipo de pessoa que passa credibilidade. A minha figura não passa credibilidade, né? E nada. Eu digo assim, eu morava em Santa Teresa, numa mansão praticamente, né? Que é direito alto e tal. Eu discordo, você só não é política. A pessoa tocava lá e perguntava assim, ninguém perguntava se era dona, só perguntava assim, a sua patroa está? Então eu não passava a credibilidade daquela. E até hoje. Mas hoje eu agradeço que eu ando com equipamento assim, muito. E ninguém chega em mim, com aquela ali.
que ótimo, né? Eu posso andar com o meu equipamento, posso andar para lá e para cá, eu ando tranquilamente na rua, porque eu não passo credibilidade nenhuma. Quando eu fiz a indicação da Eleonora, né, pelo Bradesco para a Taça Olímpica, eu terminei dizendo que tantas corridas de rua no Brasil, não é no Rio de Janeiro, no Brasil, como os Jogos Olímpicos, e o nome de Eleonora Mendonça foi interligado para sempre, né? Isso aí ninguém tira, é do passado, né? Correu a primeira maratona que a mulher correu. Não, isso eu não conheço. Isso é uma Não é só isso. Ela foi responsável para que isso acontecesse. Ela ficou para poder ir lá. É. Não! Para que a maratona feminina, que é a categoria feminina. Mas também ela na casa lá também. Ela ensina. Ela tinha como escutar ela. Agora a Dalvirene chegou, estava falando para a Eleonora. Que nós, aqui no Rio, as meninas, assinamos para poder ter 5 mil e 10 mil na pista, porque não tinha, nós assinamos. Foi, nós tivemos que essa fotografia que você tem hoje, a gente tem hoje, eu vou mandar. Essa foto aqui. Essa foto aqui foi tirada de um anúncio da Nike. A Nike, ela patrocinou o Comitê Internacional de Corredores, na qual eu fui vice-presidente em 1979. Já desde 76 começamos a reivindicar, fazer um lobby para a inclusão de eventos de longa distância nos Jogos Olímpicos. Naquela época, nos anos 70, como eu disse anteriormente, 1.500 metros era uma distância mais longa. Então nós queríamos paridade no atletismo, começando pelos Jogos Olímpicos. E em 1981, quando o Comitê Olímpico Internacional aprova a maratona feminina nos Jogos Olímpicos, e também o 3.000 metros, a Nike coloca uma mesma página inteira com essa foto belíssima, que é a foto de luta de dedicação, bem similar com o John Carlos em 68, com o Power, you know, Black Power. E os dizeres, as Olimpíadas nunca será a mesma, porque os eventos da maratona, o evento da maratona, e lista embaixo o nosso comitê de pessoas e o nome. Então essa nós temos o Júlio, tem essa foto, eu também tenho. E nós tiramos isso, e isso está sendo um símbolo da luta, do sucesso da nossa dedicação. Pela primeira vez, o Comitê Olímpico Internacional, por causa da pressão não só do nosso comitê, mas várias organizações e entidades, a Avon foi uma. Por que que nós trouxemos a Avon para cá? A Avon teve o circuito de corridas femininas nos 23 países na qual a Avon fazia negócio. Por quê? Para mostrar ao Comitê Internacional de Corredores que as mulheres, não só nos Estados Unidos, mas na Alemanha, nos países mais avançados, as mulheres corriam. Não. E foi por isso também que eu trouxe essa petição aqui para o Brasil e assinatura de todos os corredores que eu pude pedir. E nós tivemos mais ou menos umas 7 mil moças corredoras do mundo inteiro assinando. Fizemos essa petição, isso em 81. E foi pela primeira vez que o Comitê Olímpico Internacional aprova um evento olímpico 3 anos antes da realização da prova, normalmente são 7 anos. Quando os Jogos Olímpicos é realizado, um ano depois o comitê decide qual o evento daqui a 7 anos que vai ser introduzido, não é? Mas a pressão era tanta que 3 anos antes de Los Angeles eles aprovaram. Mas não ficamos insatisfeitos, porque ficava só tínhamos a maratona e 3 mil, cadê os 5 mil e 10 mil? Então em 81, em 83, durante o Campeonato Mundial de Atletismo em Helsinki, nós demos entrada no processo de discriminação em Los Angeles contra o Comitê Olímpico Internacional. E
de acordo, não vou dizer, entendeu, que foi somente esse processo, que o ano seguinte, em 88, 10 mil, começou, 10 mil foi colocado no programa, e depois teve 5 mil, e o 3 mil saiu, feminino, entrou 6 mil por 3 mil de obstáculo, aí ficou a paridade de todos os Jogos Olímpicos. Então foi uma luta, uma carreira muito grande. Para conseguirmos essa paridade nos Jogos Olímpicos, só conseguimos em 92. E aqui é o símbolo, entendeu, da nossa luta para essa... Se eu não me engano, esse mundial que o senhor falou de 89... Você falou certo, de Helsinki foi 83. Mas esse mundial que o Estevam falou de 15 quilômetros, que teve aqui no Rio, não tinha nem mundial de meia maratona e nem de maratona também. A distância mais longa de rua é os 15 quilômetros. Foi em que ano? 89. Depois que teve a de meia e depois que teve a maratona, aí não tinha sentido. Foi uma série que a Federação Internacional de Atletismo criou com o objetivo, talvez, de introduzir distâncias maiores. Em 89, em 85, houve um mundial de 10 mil em San Diego. Mundial de 10 mil em San Diego, em 85, se não me engano. Em 87, o mundial de 15 em Mônaco. Foi, né? Então, em 89 aqui no Rio. Em 89 foi aqui. Em parte foi até bom que um dos eventos do campeonato mundial, o primeiro, foi realizado aqui no Brasil. Foi o primeiro na América do Sul, não tinha outro campeonato mundial de atletismo sendo realizado na América do Sul. E foi aqui. Foi aqui, 89. Aonde? Mateus, Tiago. Teve duas eliminatórias, né? Teve duas eliminatórias. Os representantes do Brasil foi a Márcia Narlock, a menina Silvana Pereira, foi para Portugal depois. Carmen, se não me engano, Carmen participou. Não, a Jérica não, Carmen. Tinha mais uma, Marcinha, acho que era Marcinha. Mas eu não posso deixar de contar, gente, a primeira maratona do Campeonato Brasileiro foi em 1976, na Série de Barros. Série de Barros nasceu em 74. Aí foi convocado quem era federado que quisesse correr a maratona, tinha que se apresentar quarta-feira ao Tião Mendes e ao Valdomiro. Se apresentaram quatro malucos. Celestino, Vadico, Julinho, Realmente, o que eu tenho a falar é que realmente foi uma inovação. Agora não sou devo discutir. E para um atleta, eu, por exemplo, ainda tenho alguns diplomas que davam diploma do resultado da corrida. Aquilo é incentivo. Então não existia isso para antes, tá? Não existia isso. O cara corria, era um desconhecido. Então você podia depois eu ia lá na Rua das Bandeiras buscar o meu resultado. Eu ficava feliz por ela, centésimo pouco na minha. Não interessa. Né?
mas eu tinha guardado, fazia o cachorro. Tem como ter um ambiente, tem como trocar. E agora ficou mais assim. Inovadora, porque lançou por meio de rumo e organizada, corridas organizadas. Então, com isso, eu fazia ginástica na Associação dos Treinos, e no já falecido, já um colega meu, entusiasmou de fazer uma equipe. Poxa, tem que fazer equipe, ia ter uma corrida, uns 80 quilômetros do Rio de Janeiro. São Sebastião. Aí eu entusiasmei, eu fiz uma equipe, depois ficou conhecido por Laranjinha, né, que era tudo lá, né? E era bem pescado, tinha um garotado que chegava na frente, eu tenho uma foto, uma daquela vida que deu uma coisa ali, o governador, que foi na frente com o Valdado, o Benedito Porto. Era o chamado de Piraí, Corrida de Escalça. Então, coitado, eu via de Piraí, eu tinha um apartamento em Copacabana, deixava ele vivendo lá, me incomodava dentro. Então, aí eu fui me entusiasmando. Criando equipe, tudo mais, e nós tínhamos corrida printer. Isso aqui é pinto que a Ana está mostrando, eu tinha corrida. Toda semana, corrida da Lagoa, corrida do Corcovado, corrida do Alto. Aqui, ó, essa é isso aqui, ó. Altami, e não tinha essa coisa de medalha para todo mundo completar, assinar. Eu tinha que disputar na tua categoria. Não, mas o bacana é a trabalhar duro, né? Era bacana, Mas é uma coisa interessante, porque eu tinha mania de escolher umas camisas que eram camisas pretas, que eram já se liberadas, como eu estou ali no hotel, tem um careca correndo, mas aí eu peguei para ele, pô, essa camisa aqui, ele disse para mim, não, eu estou treinando, eu não vou completar não. Tá bom, mas essa camisa, ele correndo, vou deixar a camisa, quando tudo por baixo. Então, a minha surpresa, o cara continuou correndo e ele levou para a maratona. Então me deu um certo barro. Chegava de certo barro, né? Mas como eu gostava de lidar com o pessoal, e aí me deu em São Francisco. Aí eu fui na VASP e consegui que a VASP viesse passar para competir em São Francisco. Você não tinha um barulho. Então aí, realmente foi aqui com a família que ela que incentivou pela organização, pela criatividade e equipe. Você falou do teu cunhado, do teu irmão, isso é uma fraternização. Eu curti a minha mulher que vem cavar. Tinha que passar a noite fazendo cavalo de suco de laranja. Então tinha uma bobina lá, ia, eu botava. Era belinha, Mas o mais importante, o apoio, o grande apoio, porque o circuito printer
os vencedores, como eu disse anteriormente, nós dávamos a passagem para participar da Maratona de Boston. E sem o apoio da Quantur, não podíamos desviar esses atletas. E agora está com um projeto, né? Coloquei à disposição do que eu puder conseguir, lembrei do Flávio Dentro, não sei se você é o Flávio Dentro. Tinha agência de publicidade, que é tudo muito coração. Eu tinha que fazer o ministro do Brasil, viu? Eu achei essa ideia dela muito boa, e eu acho que nós podemos colaborar. Claro. Cada um tem uma história, né? Exato. Não, a ideia é essa, colocar essa história de todos nós, de cada um de vocês. Eventualmente fazer alguma publicação. Você quer promover a Prínia como promotora de corrida no Rio de Janeiro de novo? Como? Você quer promover a Prínia como corredora? Não promover, porque a ideia, quer dizer, eu não quero deixar que o papel da Prínia seja esquecido. Então, já estou digitalizando todo o material, todo o acervo da Prínia que está comigo, fotografias, fichas de inscrições, tudo. Estou colocando num site para ficar disponível, não só, entendeu, para a parte acadêmica. É só fazer parte dos anais da história do atletismo do Brasil. Exatamente. É o início do movimento de corrida. Eu vou pegar desde 76, logicamente eu vou fazer um retrocesso, o que havia ou o que não havia antes, e vou terminar em 84, que foi mais ou menos o período que pode ser aderido. Já tínhamos deixado a semente, já tínhamos cultivado, já estava rolando, e partimos para outros... São três voltas no Morro do Vento. Para isso, tinha os melhores prêmios, porque os prêmios eram dos estibadores. Naquela época, o estibador disse, ó, meu vaso chinês vem na China, meu tapete persa era melhor, eram três voltas para o adulto, duas para o juvenil e uma volta para o... Era a melhor corrida do Brasil. O resto era só militar, ou então colégio. Não tinha quase nada. Você foi a primeira pessoa que... Deixou a pessoa se inscrever. Exato. Para organizar. Como o Daniel falou, nós, entendeu? A Prínia incentivou, quer dizer, iniciou, ela foi pioneira em vários aspectos da corrida que hoje é implementada. Uma é o certificado, é o reconhecimento, todos eles têm o seu resultado, independente se foi fazer uma categoria masculina ou feminina. Depois nós começamos a dividir por causa do interesse, por categorias. Começamos com 10 anos, mas o pessoal começou a reclamar. Poxa, fulano de tal tem 21 anos e eu tenho 29, mas não é justo. Aí começamos com de 5 em 5 anos. A outra iniciativa as camisas para os corredores. Começamos a, depois de logicamente todas as distâncias, desde 5 mil até a maratona. As corridas principais, inclusive começando com a maratona em 79, tínhamos simpósio. Fizemos um simpósio, então, comecei com a primeira firma que nem começou a dar brinde, antes da corrida, não só a camiseta, mas se tínhamos alguns produtos, começamos com a avó. Nas corridas de avó, eram 5 ou 6 produtos, uma coisa maravilhosa. E outras também, o resultado imediato de todos, então, logicamente foi colocado, medalhas para todos, nós vemos na corrida avó. Corrida Bom foi a primeira que começou a dar medalhas para todos os... A Vera correu com o Juliano, que a mãe da Fran Jovão tirou na frente. Meu nome é a corrida do avô, eu guardei a camisa, eu estou lá, vai lá. Até hoje, beleza.
Deve ter sido essa, né? Que beleza. É, foi ali que eu me inspirei, assim, que eu participei de algumas corridinhas, assim, de várias. Aí ali eu me inspirei com as mulheres, eu não me lembro mais o ano. E eu tenho uma... Vamos escutar essa experiência aqui da corrida montada. Vem cá. Obrigada, Antônio. Eu... Seu nome. Maria Leite. É, eu comecei a fazer corridinha. Eu comecei a correr em 81, assim, perto da minha casa, voltando lá, porque eu tinha tido neném e queria ficar com a parede enorme. Aí eu queria continuar exercendo. Então, eu comecei fazendo corridinha assim, torno lá do campo dela, minha casa. Aí depois, uma colega falou assim: por que você não entra em competição? Eu não entendia nada de atletismo, corrida de rua. Eu falei: tem que correr, corrida de rua, como é que esse negócio? Se inscreve. Aí eu comecei a fazer um treinamento correndo. Aí depois eu comecei, o que eu fiz? Eu fui descendo as estações, se eu morava em Santíssimo. Então, ó, eu corri até Bambu. Eu corri até Padre Miguel. Eu corri até os carros. Aí eu fiz uma distância que deu 10 quilômetros. Aí eu comecei a partir dali. Corrida do avô oficial foi a primeira que eu participei, porque depois eu aprendi assim embaixo, né? E até depois eu fui esticando. Ah, vou fazer 21. Aí fiz 21 da rural. Aí cadê as mulheres? Poucas mulheres. Eu tirei primeiro. Dei um papel lá. E fiz a meia maratona da Rialenco da Universidade de Ciências, que eu tirei também primeiro, na geral. Eu estava vindo da maratona. E com ela, como que foi meu encontro com ela? Eu fiz maratonas, eu fiz 6. Antigamente a revista Viva tinha um ranking, sei lá. E aí, eu não sei se foi na corrida que você ganhou, se foi 86 ou se foi 88. Ali foi 88, para mim foi a última. Ela tirou em primeiro lugar na faixa etária e primeiro lugar na geral. Aí depois que o tempo foi passando, eu ficava assim, aí eu pegava 11 anos e uma dor abrindo. Eu gostaria de ter notícias dela. E nessa corrida que ela venceu, eu tenho um quadro, até tirei uma foto com ela, quando eu dei um quadro para ela ver. Falei, se eu sou vencedora da vida, porque eu participei dessas corridas, essa minha filha, que quando nasceu, foi correr. Hoje em dia ela é do Corpo de Bombeiros, ela é professora de educação física, ela também é envolvida com atletismo. Então deu tudo certo. E eu fiz um trabalho, como sou professora de educação física estadual e municipal, eu fiz o meu trabalho de atletismo na escola, então foi muito gratificante. E nessa corrida que ela venceu, né, eu achei assim, o meu resultado sim. Excelente, porque dona de casa, trabalhando, cuidando de filha, meu tempo foi 3 horas e 42. Para mim foi excelente. Porque é. Eu tenho 79 anos, né? E tô. Olha! Assim como nós temos as declarações de pessoas que passaram mais tarde, eu quero. Também temos pioneiros que começaram cedo. Mônica? Oi. Aqui. Da outra parte da família de vocês. Então, conta. Você trouxe a fotografia? Eu trouxe, mas eu não tenho a primeira. Serve? Serve? Assim? Ah. Pode passar aí. Olha, eu sei que eu sou parte da família, mas é aquela. Eu sei quem falou, mas eu acho que grande parte disso, né? É você ter aquela participação que não é só de um indivíduo, mas de todos. Você realmente foi. Botou essa vontade de a gente fazer coisa com você, com toda a família. Então estava, a tia Leia estava aqui antes, né? Estava eu lembro, não sei se você já mandou, o Lula, o Luiz Carlos, o pequenininho. Então era eu, o Lula é filho do Luiz, meu irmão. Que trabalhou na Printer, entendeu? Ajudou a nós e tudo mais. Exato. Então eu tenho um daqueles diplomas da Corrida 2. Eu era pequenininha,
E tem uma foto que eu vou achar daqui a pouquinho, deu correndo, mas eu tô novelando, hein? Bom, tem uma sua na revista, também. Exato. Agora, o que eu lembro, são duas corridas assim, eu lembro que a Vila das Palmeiras que era um milionário no momento, todo mundo, né, tentando chegar lá. Estava uns 24 graus. Ah, era frio pra caramba. E teve essa história dessa tormenta, que tinha galho pra todo mundo lá, né? Ele chegou lá. Mas a segunda coisa que eu estava gravando, bom, é que eu estava representando a parte infantil. Mas eu nunca vou esquecer, não foi nem a nossa corrida, não. Foi a corrida das senhoras, porque tinha a minha avó, a mãe, a minha tia, a mãe da tia Darcila, que era a mãe da Eleonora, tinha a tia Alzira, que também era a parte do bando da velhinha lá. E olha, naquela época, não conseguiram correr não, mas terminaram a corrida. E estavam, né, depois de seis, ao final, e voltaram. E olha, enxutíssimas, e estavam tão orgulhosas de Eleonora, da tua corrida, de elas chegarem lá. Isso eu nunca vou esquecer, porque você realmente, não foi só os corredores não, era aquela parte da corrida para toda a juventude, dos nossos, aos velhos e dos corredores que eram todos vocês. Então eu agradeço muito você ter convidado a gente para participar, porque realmente... Como prima, muito obrigada de vocês. Vamos lá. O dono do hotel aqui, o Rafael Krause, é um amigo nosso, é uma pessoa limpa, entusiasta do esporte, e ele cedeu o espaço, deu o lanche, pelo puro prazer de participar de alguma forma. A gente resolveu pegar um caminho aqui, todo mundo assinar, só para ninguém. Julinho, sair sem assinar. Não precisa todo mundo junto, não, mas para todo mundo lembrar que assinar. Só coloca seu nome, entendeu? A camiseta, Júlia.